Tiveram início hoje as ações do Setembro Dourado, desenvolvidas pela Rede Feminina de Combate ao Câncer. Ao longo desse mês, a entidade vai levar para escolas e empresas informações sobre o câncer infanto-juvenil. Anualmente, no Brasil, 16 casos de câncer são registrados em cada 100 mil crianças e adolescentes. Um projeto realizado pela Rede Feminina de Combate ao Câncer que leva, através da arte, informações essenciais para identificar precocemente o câncer infanto-juvenil. A Escola Municipal Raimundo Nonato Santana, na Vila Irmã Dulce, e o CEMEI Matias Matos, no Portal da Alegria, receberam a iniciativa do Setembro Dourado nesta terça-feira. Na escola, a maioria das patologias, elas são percebidas pelos professores. E nós sabemos que o câncer infanto-juvenil, ele não tem prevenção. O que vai fazer a diferença no tratamento e na cura da doença é o diagnóstico precoce. Então a gente pede a participação de pais e professores no mês de setembro, onde a gente estará levando essa palestra, né, para conscientizar, para ficarem mais atentos para os sinais e sintomas do câncer infanto-juvenil. Para apresentar o tema, este grupo de teatro fez uma pesquisa intensa com todos que estão inseridos no tratamento oncológico. 9 meses, né, de pesquisa. Para a gente foi desafiador, né? A gente pegar um tema, assim, ter que se aprofundar, fazer a pesquisa, desenvolver um texto, né, e depois envolver as pessoas nesse trabalho, né? Então, assim, tem todo um processo. A peça, ela retrata, ela conscientiza os sinais e sintomas do câncer infanto-juvenil, mas ela desperta sobre essa coisa de você olhar o outro, como você olha o outro, né? De você estar presente, né? A apresentação lúdica e cheia de sensibilidade através da arte com música e a empolgação conta ainda com palestras sobre os sinais que surgem nas crianças e adolescentes que merecem atenção. Os sintomas que são mais destacados são sintomas perceptíveis pelos pais, né? Então, inchaço de alguma parte do corpo, aumento de alguns linfonodos, dores ósseas, né, que pode também aparecer, aumento do volume abdominal, febre que não tem uma causa aparente, de uma origem determinada, que dura muito tempo, crianças que começam a ter alteração de marcha, ficar desequilibrado, tontura, dor de cabeça intensa, são sinais e sintomas que são frisados para que os pais possam perceber, levar ao pediatra e ser diagnosticado precocemente. O câncer infantil, infanto-juvenil, ele tem 70% de chance de cura quando diagnosticado e tratado precocemente. A coordenação explica que o projeto Setembro Dourado chegará em mais escolas e empresas de Teresina. Nós sabemos que alguns pais não têm tempo de chegar até a escola. Então nós também vamos às empresas levar essa palestra. Me diz quais os sinais. Sinais? De quê? Os sinais e os sintomas do câncer infanto-juvenil. Os sinais e os sintomas do câncer infanto-juvenil.